Uma palavra de Deus para você. Abra sua Bíblia. Eu sei que sentado ou de pé, reverência é a mesma, mas conforme o costume da igreja, eu peço para que você abra sua Bíblia em Atos dos Apóstolos, capítulo 5, a partir do primeiro versículo. Quem me ouve, diga amém. Atos dos Apóstolos, capítulo 5, a partir do primeiro versículo. Enquanto você procura, deixa eu agradecer e já explicar o que está acontecendo. Eu preciso agradecer a Deus por tudo que Deus tem feito. Louvar ao Senhor por tudo. Deus é fiel. O tempo todo, e o tempo todo Ele é fiel. Eu glorifico ao Senhor. Este mês de abril é um mês importante para mim. Esse mês eu estou completando 24 anos que prego o mesmo evangelho, a mesma palavra. E eu preciso glorificar a Deus. Eu sei que você me dava 18 anos de idade. Eu sei disso. Mas faz 24 que eu estou viajando, dizendo que Jesus é bom. Eu preciso glorificar a Deus pela vida da minha esposa. A irmã Suelen é uma bênção de Deus na minha vida. É uma princesa. Ela é uma mulher de Deus. As pessoas acompanham ela na rede social e não imaginam o quão maravilhosa ela é. Ela é verdadeira, ela carrega o céu na terra. Eu preciso glorificar a Deus pela vida da minha esposa. É um diamante, ela não está bem. Ela está com muita enxaqueca. E ela cantou com muita enxaqueca. É por isso que você via ela de olho fechado, colocando a mão na cabeça. Ela saiu agora por conta do barulho. Ela está com muita, muita, muita enxaqueca. Se desse para eu cantar, eu cantava no lugar dela, mas cada um fica no que foi chamado. Mas ela veio aqui e adorou o Senhor. E nós cremos que até o final do culto ela vai estar restaurada para a glória de Deus. Eu preciso glorificar a Deus pela vida do nosso filho, João Pedro. É uma bênção. A gente é pai. Quem é pai me entende. A gente sempre se preocupa. Ele está com 8 meses. Nós saímos agora de uma situação bem delicada. O início de pneumonia que deixou a gente 2 semanas no hospital. E foi muito difícil. E a gente é marinheiro de primeira viagem, mora longe dos pais, é um negócio terrível. Mas Deus deu graça. E o João Pedro está aí. É pentecostal, irmão. É pentecostal. Ele gosta do barulho, ele é gente boa demais. Deus seja glorificado pela vida do Felipe, que nos acompanha. Já faz uns 3 anos que ele está com a gente. A Neila, que está dando um auxílio para a gente com o João Pedro, é irmã do Felipe. Deus seja glorificado. Quero glorificar a Deus pela vida do pastor desta igreja, o anjo desta igreja. Obrigado por me receber, receber a minha casa. Eu trago o abraço do meu presidente, pastor Cláudio Caetano. Eu auxilio no templo sede da Assembleia de Deus em Jaraguá do Sul. E é com a bênção dele que nós estamos aqui para cantar e pregar. Deus seja glorificado pela vida de todos os pastores que aqui estão, os pastores presidentes, pastores locais, pastores auxiliares. Deus seja glorificado. Tanta gente, eu deveria sentar para ouvir os senhores sentam para me ouvir. Isso é humildade, acreditar no ministério de um jovem pregador. Deus seja glorificado. Eu sei que enquanto eu prego aqui, os senhores vão estar intercedendo por mim, tá bom? Eu entendo a magnitude do trabalho. É uma escola bíblica e eu tenho Bíblia para quem quer Bíblia esta noite. Quem não gosta de Bíblia está no lugar errado, não é não, pastor Neemias? Mas se ama a Bíblia, veio para o lugar certo. Deus seja glorificado pela vida de todos vocês que vieram. Diga para quem está do seu lado, você é uma bênção. Isso. Atos capítulo 5. A partir do primeiro, quem encontrou, diga amém. Mas, certo homem chamado Ananias, com Safira sua mulher, vendeu uma propriedade e reteve parte do preço, sabendo sua mulher, mas levou o resto
e o depositou aos pés dos apóstolos. Disse então Pedro: Ananias, por que encheu Satanás o teu coração para que mentisses ao Espírito Santo, retendo parte do preço da propriedade, guardando-a não ficava para ti, e vendida não estava em teu poder? Por que formaste esse desígnio em teu coração? Não mentiste aos homens, mas a Deus. Ananias, ouvindo estas palavras, caiu e expirou. E um grande temor caiu sobre todos os que ouviram isto. Levantando-se os jovens, cobriram o morto e, transportando para fora, o sepultaram. Passado um espaço de quase 3 horas, entrou também sua mulher, não sabendo o que havia acontecido. Perguntou-lhe Pedro: Dize-me, vendestes, portanto, aquela propriedade? Respondeu ela: Sim, portanto. Então Pedro lhe disse: Por que que entre vós concordastes para tentar o Espírito do Senhor? Estão aí à porta os pés dos que sepultaram teu marido, e também te levarão. Imediatamente ela caiu aos seus pés e expirou. Entrando os jovens, acharam-na morta e a sepultaram junto de seu marido. Houve grande temor em toda a igreja e em todos os que ouviram estas coisas. Alguém pode dizer amém? Feche os seus olhos, por favor. Senhor, fala conosco, ou continua falando conosco, por intermédio da tua palavra, e que o teu nome seja glorificado. Se houver alguma potestade maligna querendo impedir o teu trabalhar ou tirar a atenção dos teus filhos, nós repreendemos agora, debaixo da autoridade que há no seu nome. E se tem mais alguém que veio para dar glória a Deus e é pentecostal e vai comigo até o final, vai levantar sua mão para cima o mais alto que puder e vai dar o maior grito de glória a Deus que você pode. Se assente adorando a Jesus, por favor. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem me ouve, diga amém. Eu preciso da sua atenção para conseguir expor aquilo que Deus ministrou ao meu coração. A verdade é que a maioria dos estudiosos vão concordar com a ideia que Lucas, o evangelista Lucas, também é o escritor de Atos dos Apóstolos. A maioria vai concordar com esta tese, com esta ideia, e vai defender que o evangelista Lucas também vai escrever Atos dos Apóstolos. Mas há uma diferença aqui no que ele vai apresentar. No seu evangelho, Lucas vai apresentar Jesus no fluxo do Espírito. Eu vou dizer de novo, porque se você pegar isso aqui, você pegou a mensagem inteira. Lucas vai registrar Jesus no fluxo do Espírito. Eu vou contar até 3 e você diz fluxo do Espírito para nunca mais esquecer. 1, 2, 3. É isso, Lucas vai registrar Jesus no fluxo do Espírito. Não precisa se preocupar com o que eu vou falar. Mas Jesus, ele não curava porque ele era filho de Deus. Jesus, ele não transformava vidas porque ele era filho de Deus. Jesus não ressuscitava mortos porque ele era filho de Deus. Não, Jesus não curava porque era filho de Deus. Jesus não ressuscitava morto porque era filho de Deus. Jesus não operava maravilhas porque era filho de Deus. E alguém pode me dizer, então, por que que ele fazia tais coisas? Simples, ele não curava, ressuscitava ou operava maravilhas porque era filho de Deus. Mas ele curava, operava maravilhas e ressuscitava mortos porque ele era cheio do Espírito Santo. Se eu acreditar que tudo que ele fez apenas porque ele era filho de Deus, cai por terra o que ele mesmo disse: se vocês crerem, obras maiores farão. É por isso que ele vai se preparar 30 anos para um ministério de 3. Não é 3 para um ministério de 30. Eu vou de novo. Ele se prepara 30 para um ministério de 3.
não é 3 para um ministério de 30. É por isso que ele só vai começar o ministério dele depois de ser totalmente cheio do Espírito Santo. Quando é batizado por João Batista nas águas e o Espírito desce sobre ele. E é por isso que você vai ver Jesus sempre em uma vida de oração. E subiu ao monte para orar. E se retirou para orar. Ao ponto dos discípulos perguntar e dizer: ensina-nos a orar. Não é que os discípulos não soubessem orar. Eu estou falando de judeu. Eu estou falando de gente que sabe orar. Mas na cabeça deles era mais ou menos assim: deve ter alguma coisa na tua oração. Porque para operar o que o Senhor opera, só pode ser do jeito que o Senhor ora. Ensina-nos a orar. E é assim. Eu vou dizer algo que talvez não agrade todo mundo, mas para ser cheio do Espírito Santo, a receita continua a mesma. Não é assistindo Netflix e jogando Free Fire que você vai ser cheio do Espírito Santo. A receita é a mesma. Entra para dentro do quarto, fecha a porta e fala com aquele que te vê em secreto. Aleluia. Se em Lucas ele registra Jesus no fluxo do Espírito e cheio do Espírito, em Atos dos Apóstolos ele vai registrar uma igreja cheia do Espírito Santo. Pegou? Vou de novo. Em Lucas ele fala de um Jesus cheio do Espírito. Em Atos ele vai revelar uma igreja cheia do Espírito Santo. E é fácil você perceber desde o primeiro capítulo de Atos dos Apóstolos. Vamos lá. Capítulo 1. Perceba, há um fluxo do Espírito aqui. Perceba, é no capítulo 1 que Jesus vai olhar para a galera e vai dizer: gente, vamos para Jerusalém, porque do alto vocês serão revestidos de poder, e vocês serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como na Judéia, Samaria, até os confins da terra. É no capítulo 1 que Jesus está sendo elevado aos céus, e os discípulos atônitos olhando. De repente chega 2 mensageiros para dizer: por que que vocês estão atônitos olhando? Da mesma forma que ele subiu, ele também descerá para buscar a sua igreja. É no capítulo 1 que eles vão subir para Jerusalém a fim de alcançar a promessa. Perceba, há um fluxo do Espírito aqui. E aí a gente chega no capítulo 2. Eu quase nem gosto do capítulo 2. E cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Quando de repente, eu vou ficar no de repente porque a revelação está no de repente. De repente. Deixa eu te dizer algo. Perceba que o Espírito desce de repente. Não é do nada. Há uma diferença entre de repente e do nada. O texto não diz: e cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar, quando do nada o Espírito desce. Não, há uma diferença brusca entre do nada e de repente. Do nada é do nada. De repente indica que houve um preparo antes. Eu vou de novo. O Espírito só desce de repente em Atos 2, porque há pelo menos 10 dias eles estão. Vem. Eu vou até você pegar. Vem. Aí de repente, oh glória. Eu vou liberar para quem quer pegar. Porque tem gente que esse ano vai olhar para você e vai dizer: do nada foi promovido. Do nada trocou de carro. Do nada foi abençoado. Você vai dizer: não, querido, do nada não. De repente. Só Deus sabe as madrugadas que eu chorei. Só Deus sabe a busca. Levanta a mão quem acredita em palavra profética. O ano de 2023 será o ano do de repente de Deus na tua história. Mas para isso tem que estar na brecha. Será que alguém pega a palavra? Às vezes
Eu entendo a inocência. Eu entendo a inocência. E tem gente que às vezes chega para mim, chega para a Suelen e diz: meu Deus, do nada Deus levantou vocês. E eu digo: amém, amém, amém. Eu entendo a inocência. Por dentro eu digo: meu Deus, falar que é do nada o que Deus vem fazendo há 5 anos é ignorar os 19 para trás que eu preguei e ninguém viu. Porque é mais fácil alguém olhar para você e falar que é do nada. É, sempre vai ser mais fácil alguém olhar para você e falar: mas também, do nada, né? Do nada, né? Aí eu estou aqui para dizer: não, querido, do nada não. Você não sabe quantas lágrimas a gente derramou no chão. Meu Deus do céu. Só que a gente tem que entender uma coisa: o quê? Atos 2 está acontecendo, mas vale lembrar que há 50 dias atrás, estes homens eram os homens mais tristes de Jerusalém. Há 50 dias atrás, eles eram os homens mais cabisbaixos de Jerusalém. Há 50 dias atrás, eles eram os mais derrotados de Jerusalém. E alguém vai dizer: pastor, a esperança é a última que morre. No caso deles, a esperança estava pregada em uma cruz. Só que 50 dias depois, eles são os homens mais cheios de Jerusalém. 50 dias depois, eles são os homens mais felizes de Jerusalém. Alguém vai pegar de primeira, Felipe, eu vou liberar. E não foi uma semana no Nordeste brasileiro. Não foi depois de uma sessão com psicólogo. Não foi depois de um spa. Não foi depois de Maldivas. O que que aconteceu para mudar de repente? Foi só o Espírito Santo descer sobre eles. Eu vou liberar uma palavra. Ô irmão, olha para mim. Tem coisa que não é spa. Tem coisa que não é férias. Tem coisa que não é advogado. Tem coisa que não é psicólogo. Deixa o Espírito Santo descer lá para você ver. Deixa o Espírito Santo inundar tua casa para você ver. Deixa o Espírito Santo encher teu marido para você ver. Será que alguém acredita no que está sendo pregado esta noite? Eu fico de cara com a criatividade da galera. A gente está todo final de semana em algum lugar desse país. E é legal a criatividade, pastor. Olha isso aqui. Meu Deus. Isso aqui é um jardim. Olha que coisa mais linda. Eu já fui igreja que tinha balão para tudo que é lado. Eu já fui igreja que tinha fumaça saindo. Eu já fui igreja com a parede branca, parede cinza, parede creme, parede verde, parede preta, igreja sem parede. E o que você quer dizer, pastor? Eu quero dizer que cor de parede não salva ninguém. Eu quero dizer que decoração não restaura o casamento de ninguém. Agora, se o Espírito Santo descer na reunião, meu irmão, alguém começou a pegar, eu vou melhorar. Se o Espírito Santo descer na casa, pode ter som, pode não ter som, pode ter luz, pode não ter luz, a enfermidade sai, a depressão sai, o espírito suicida sai. Ei, perceba. Isso aqui é o fluxo do Espírito. Capítulo 1, fluxo. Capítulo 2, fluxo. Aí a gente chega no capítulo 3. Olha o fluxo. E Pedro e João subiam ao templo. Subiam ao templo para orar. Não, permita-me entregar um negócio de Deus. Porque, olha só, irmão, não está no script, mas deixa eu falar. Primeiro que Atos 2 foi o maior derramado do Espírito na terra. Quem concorda, diga amém.
Você tem noção que no 2 eles são cheios e no 3 eles estão procurando o caminho da oração? Se é outro, diria: oxe, acabei de ser cheio até o tutano. Respeita, rapaz. Oxe, eu estava no cumprimento da promessa. Você quer me fazer orar? Não, vou de novo. Para manter o que recebeu no 2, só se no 3 você procurar o caminho da oração. Porque tem crente, irmão, que ele é terrível. Eu sou pastor de igreja, eu não vim bater na noiva. Mas deixa eu falar um negócio para você. Tem gente que é terrível, terrível, terrível. Ele aparece uma vez no ano aqui. E ele acha que é o suficiente. Tem gente aqui que já faz uns 6 meses que não toma santa ceia. Mas só porque tem alguém famoso, ele resolveu vir. Ô, querido, papai não quer turista. Papai quer discípulo que procura o caminho da oração. Pregador, não estou entendendo. Eu vou melhorar. Você está vendo isso aqui? Isso aqui é bom. Isso aqui é Atos 2. Na terça-feira, não sei o dia, eu vou falar aleatório. Na terça-feira tem culto de ensino. Sobe a igreja de novo. Quarta-feira tem círculo de oração. Sobe a igreja de novo. Como é que você tem tempo hoje? Na semana que vem já não tem mais. Para de história. Para de balela. Papai está dizendo para o fluxo acontecer. É necessário oração. Perceba, olha isso aqui. A Bíblia diz que no capítulo 3, se não pegar, não pega mais nada. Agora, se pegar, vai dar glória a Deus até amanhã. Felipe, se pegar, vai dar um salto da cadeira. Sabe o que diz a Bíblia, pastor? Que eles, subindo para a oração, curaram o paralítico. É isso que diz a Bíblia. Mas você vai pegar. Na lógica humana, deveria ser assim. E eles subiram ao templo, oraram, voltando da oração, curaram o paralítico. Vou melhorar para você. Se pegar, vai reagir igual crente pentecostal. Só que a Bíblia não diz que foi voltando. A Bíblia diz que foi indo para a igreja. Segura, eu vou liberar. Porque só cura paralítico vindo para a igreja. Quem não vem para ser cheio, quem já vem cheio. Levanta a mãozinha que eu vou melhorar. Papai está dizendo: não precisa da oração final para eu curar você, para eu batizar você. É na vinda para a igreja, é dentro do carro. Se começar o culto em casa, eu curo na estrada, eu batizo dentro do carro. Ai, meu Deus do céu! Oh, glória! Oh, glória! Não é conversa de pastor. Isso aqui não é falácia de ministério. Culto tem que começar em casa. Não, não. Isso é verdade. Posso ser bem sincero? Eu tenho um culto que eu cuido na minha igreja. Irmão, os senhores sabem, eu estou falando para obreiro. Ah, tem culto que fica bom na bênção apostólica. Tem culto que começa, irmão, uma prova, uma luta. Aí quando está terminando, a gente diz: meu Deus, mudou. Se a gente pudesse começar o culto agora, a gente começava. Sabe por que que acontece isso? É um monte de vazio para se encher.
cansei de ver meu pai e minha mãe quebrar o pau dentro do carro. Pode falar isso aqui? Aqui? Eu sou lá do sul, às vezes troca a linguagem. Cansei de ver meu pai e minha mãe mas brigar dentro do carro. Chegar dentro da igreja, na porta da igreja. Disfarça. Aí na hora do louvor, na hora do louvor, levanta a mão para dar glória. Acho que eu esqueci, né? Deixa eu te fazer uma perguntinha. Vai acontecer o que nesse culto? Eu posso só falar um negócio para os senhores? Tem gente aqui que chegou hoje na mesma situação. Você riu de você mesmo. Você veio vazio, você veio brigando. Você quebrou o pau porque aí atrasou, porque a roupa não deu certo. Aí é desse jeito, aí demora um pouquinho mais. Aí tem que encher. É tão diferente quando já vem cheio para transbordar. Permita-me, permita-me, eu estou começando. Permita-me, diga para quem está do lado, e aí? Está vazio para encher? Ou está cheio para transbordar? Se está cheio para transbordar, dá um sinal. Capítulo 1, fluxo do Espírito. Capítulo 2, fluxo do Espírito. Capítulo 3, fluxo do Espírito. E alguém vai dizer, e o capítulo 4? Fluxo? Oxe, sabe o que diz a Bíblia? Que eles foram presos. Aí alguém vai dizer, mas como é que pode fluxo sendo preso? Calma, diz que na cadeia eles cantaram. Foram libertos. Entraram dentro da casa de uns irmãos, fizeram uma oração, a casa tremeu e todos foram cheios do Espírito Santo. Acabou. Aleluia. Vou de novo. Capítulo 1, fluxo. Capítulo 2, fluxo do Espírito. Capítulo 3, fluxo do Espírito. Capítulo 4, fluxo do Espírito. Didático, para você nunca mais esquecer. Para você nunca mais esquecer. Eu vou dizer o capítulo e você vai falar fluxo do Espírito. 1, 2, 3. Capítulo 1. Capítulo 2. Capítulo 3. Capítulo 4. Só que aí a gente chega no capítulo 5. Sabe como é que começa o texto? Mas. Como é que começa o texto? Como é que começa o texto? A ideia do autor em começar com mais. A ideia dele é. Eu não sei quem vai pegar, mas se pegar, já entendeu a mensagem inteira. A ideia do autor em começar com mais é. O que será narrado agora é o contrário do que vinha sendo narrado até então. A história de Ananias e Safira é uma interrupção ao fluxo do Espírito em movimento. Capítulo 1, fluxo. 2, fluxo. 3, fluxo. 4, fluxo, mas no 5, mais. Você tem noção que tudo que Satanás quer fazer na tua história é colocar esse mais? Eu vou falar para quem está comendo. É igual quem faz comida, gosta de fazer para quem tem fome. Eu vou falar para quem quer comer. Você quer ver? A ideia de Satanás é fazer isso aqui. Cantava mais. Pregava mais. Liderava mais.
era crente, mas era fiel. Alguém começou a pegar, era fiel, mas ia na igreja, mas cantava na mocidade, mas só que eu vim lá de Santa Catarina para te trazer um recado. O que começou em Atos 2 não vai parar na tua história, não vai parar na tua casa, não vai parar no teu ministério. Satanás que invista em outro lugar, você não vai largar a cruz, você não vai sair da igreja, você não vai abandonar a fé. Quem acredita nesta palavra esta noite? Olhe para mim. A ideia de Satanás é clara. Você não pode acreditar que a igreja é um navio que está a naufragar. Você não pode acreditar que a igreja está falida, fracassada, acabada. Não. Há uma promessa sobre a igreja. Eu vou edificar ela sobre esta pedra. E as portas do inferno não prevalecerão. Por que você está dizendo isso, pregador? Porque parece que a culpa é do espírito. Perceba, eu cansei de ouvir gente dizer assim: pastor, a igreja não é mais a mesma. Irmão, vai dar glória mesmo só quem quer. É, mas a igreja não é mais antigamente que era culto. Antigamente que era igreja. Não, antigamente tinha batismo com o Espírito Santo. Era cura, era milagre, era salvação. Não, hoje em dia, deixa eu fazer uma pergunta. Por onde é que você tem andado, querido? Por algum acaso você já passou nos 5 continentes da terra para dizer que a igreja não é mais a mesma? Não traga a tua realidade para as costas da igreja. Porque pode perceber, geralmente quem diz, a igreja não é mais a mesma, o problema está nele. Vai dar glória, eu já sei. É porque na igreja não tem mais milagre. Não, não é que a igreja não tem mais milagre, é que você não vive mais milagre. Não, é que não tem mais cura. Não, não é que a igreja não tem cura, é que você não viu mais cura. A igreja não é mais a... Não. Aqui perto de nós temos um pastor no México. Se eu não estou enganado, no México, que se você ouvir ele pregar, você dorme na cadeira. Você dorme, você tira um cochilo. Mas só ele carrega nas costas mais de 30 ressurreições. Aí você vem falar para mim que a igreja não é mais a mesma? Não, você não sabe o que Deus está fazendo na Oceania. Não, Deus está atuando na África. Deus está operando na América do Norte, na América do Sul. Deus está atuando no Brasil. Deus está atuando em Minas Gerais. O fluxo do Espírito continua. Pastor, entendi. E o que o senhor quer pregar? Isso aqui. Mediante a atuação do Espírito na terra. Porque o Espírito está atuando no mundo. O Espírito está atuando no Brasil. O Espírito está atuando em Minas Gerais. O Espírito está atuando em Betim. O Espírito está atuando nesta igreja. E o que o senhor veio pregar? Isso. O quê? Essa pergunta. A minha pergunta é:
mediante a atuação do Espírito na terra. Quando ele chega no teu endereço, ele para ou ele continua? Quando ele chega no teu celular, ele para ou ele continua? Quando ele chega na porta do teu quarto, ele para ou ele continua? Ananias e Safira pararam um fluxo do Espírito. Deus, esta noite, usa minha boca para dizer para alguém: volta para o fluxo do meu Espírito. Eu vou liberar porque eu tenho temor e tremor, e eu sei quando Deus fala comigo. E eu vou liberar esta palavra debaixo de uma autoridade divina. Deus está dizendo para alguém: volta para o fluxo do meu Espírito, porque longe do fluxo vai ter confusão, longe do fluxo você vai arrumar problema, longe do fluxo você vai morrer espiritualmente. Deus está dizendo: vem para a minha presença. Deus está dizendo: vem para o meu altar. Eu vou liberar, porque no fluxo do Espírito, quando você chegar diante do Mar Vermelho, não vai precisar construir ponte para atravessar, é só levantar o cajado que a água se abre. No fluxo do meu Espírito, diante da muralha, não precisa de marreta, não precisa de trator, é só cantar que a muralha cai, é só cantar que a muralha cai. Volta pro fluxo do Espírito. Fora do fluxo do Espírito, você só vai desperdiçar força e energia. Fora do fluxo, você só vai desperdiçar força e energia. Você quer uma prova? É a pessoa que fez a casa, cobriu ela, pintou ela, mobiliou ela. Aí diz a Bíblia: caiu a chuva, correram os rios, e quando aquele homem percebeu, a casa não estava no lugar, porque fora do alinhamento. Fora do fluxo, você vai trabalhar muito e não vai ter nenhum resultado. Fora do fluxo, você só vai desperdiçar força e energia. Deus está dizendo: vem para o meu fluxo. Vem para o meu fluxo, que no meu fluxo nada é desperdiçado. Diga para quem está do seu lado: no fluxo do Espírito. Não, se ele não pegar isso aqui, está desviado. Diga para ele: no fluxo do Espírito, nada é desperdiçado. Felipe, eu vou liberar uma palavra só para quem quer pegar. Se pegar isso aqui, vai dar um salto no banco. Porque eu estou dizendo que no fluxo do Espírito, nada é desperdiçado. Fora do fluxo, não. Fora do fluxo você desperdiça. Agora no fluxo, não. No fluxo você não desperdiça. Um dia. Um dia. Um jovem morreu na cidade. Olharam para a cara dele e falaram: vamos enterrar onde?
Alguém falou, ó, tem uma cova do profeta que está aberta. Pegaram o menino e falaram, como é que é? A cova de Eliseu está aberta? Tá. Diz a Bíblia que quando jogaram o menino na cova, quando ele encostou no osso de Eliseu, ele voltou à vida, porque no fluxo do Espírito nem os ossos são desperdiçados. Jesus andava tanto no fluxo do Espírito que para alimentar 5.000 homens não precisou contratar padeiro. No fluxo do Espírito não precisou abrir padaria no deserto. 5 pães e 2 peixinhos resolve. Levanta a mão que lá vai a palavra para quem quer receber. Fora do meu fluxo você vai chorar muito. Fora do meu fluxo você vai ser derrotado. Agora no fluxo do meu Espírito não tem demônio, não tem inferno, não tem capeta que te pare. Quem está no fluxo aqui esta noite, Ei, não caia na fala de Judas, porque para Judas tudo é um desperdício. Para Judas tudo é desperdício. Cuidado, viu? Vai desperdiçar tua mocidade na igreja. Não, Satanás, aqui não tem desperdício. Vai desperdiçar tua voz na igreja? Não, Satanás. Aqui eu não estou desperdiçando nada. Eu vou liberar para você pegar. Diz a Bíblia que aquela mulher entrou na reunião, o perfume estava dentro do frasco, dentro do barro, do vaso de alabastro. Ela entrou, eu vou de novo, o perfume estava dentro do vaso, mas quando ela quebra, Judas olha e diz, é desperdício. Isso é desperdício. Não é desperdício. Eu vou de novo. Quando ela entra, o perfume está dentro do frasco, mas quando ela derrama, e depois quando ela sai da reunião, o perfume está nela, o perfume está nos cabelos dela. Porque não tem desperdício na adoração. Já que não tem desperdício, levanta a mãozinha para cima. Eu vou te dar 15 segundos para fechar o olho, abrir a boca que Deus te deu, e eu vou pedir para você entregar alguma coisa. Vai, quebra o vaso, vai, quebra o vaso. Andamai, Jória. Satanás está dizendo, é desperdício. Não é não. Na presença de papai nada é desperdiçado. Eu estou sentindo graça neste lugar. Eita, meu Deus do céu. Eita, meu Deus do céu. Quem tem, tem. Quem não tem, recebe. Quem tem, tem. Quem não tem, recebe. Quem tem, tem. Quem não tem, recebe. Derrama esse vaso, vai. Quebra esse vaso. Vai com perfume para tua casa. Vai com perfume para os teus parentes. Leva o perfume para tua família, vai. Derocola machanda calabahai. Unibicanda ramachuria daramahassé. Já tem gente lá atrás derramando. Já tem gente aqui na frente quebrando o vaso. Eu vou deixar você adorar.
o vaso, quebrou o vaso, quebrou o vaso, entrega, derrama perfume, leva a resposta, derrama perfume, leva a vitória, derrama perfume, leva, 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 leva para casa. Liberar uma palavra, Suelen, para quem quer pegar. No fluxo do Espírito, você não é enganado. Eu vou liberar. No fluxo do Espírito, pode cochichar baixinho, pode fazer reunião secreta, pode cochichar atrás das cortinas, pode mandar mensagem para mim. Deus não deixa você ser enganado. Deus não deixa. Eu vou liberar. Sabe do que eu lembro? Jeroboão. Eu vou entregar. O profeta estava velho, o profeta estava cego, o profeta estava velho, o profeta estava cego. Jeroboão olhou para a mulher dele e falou: disfarça, disfarça, e vai lá conversar com o profeta. Ele está velho, ele está cego, coloca uma capa e vai lá. Só que no fluxo do Espírito, você não é enganado. Eu vou liberar. Quando ela pisou o pé na porta, o profeta lá de dentro gritou: entra, mulher de Jeroboão! Levanta a mão para dar glória, levanta a mão. Levanta a mão para dar glória, levanta. Coloca a mãozinha no ombro de quem está do lado. Eu estou sentindo graça. Fala para ele: descansa o teu coração. No fluxo do Espírito, você não é enganado. Você não é passado para trás. Deus ainda levanta profeta. Deus. Está voltando para algumas casas, o fluxo está voltando para alguns casamentos, o fluxo está voltando para alguns ministérios. Levante a mão. O que começou em Atos 2 não vai parar em você, vai continuar. A glória vai continuar. Batismo com o Espírito Santo vai continuar. Cura vai continuar. Thank you.
Deus está aqui. Deus está aqui. Posso te falar um negócio? Olha isso aqui. Olha isso aqui, Felipe. Sul. É uma linha. Capítulo 1. 2. 3. 4. Só que no 5 tem um casal que resolve parar. E eu estou aqui para dizer para você que eu já te expliquei por que razão você deve ficar no fluxo, porque é bem melhor. No fluxo você não é enganado, no fluxo você não desperdiça tempo e nem energia, nem os teus ossos são desperdiçados. Eu estou te explicando aqui faz tempo, mas deixa eu te falar um negócio. Eu vou liberar porque eu não aguento. Eu vou entregar isso aqui só para quem quer dar glória a Deus. Você sabe por quê? Que Ananias e Safira pararam o fluxo do Espírito? Eu fiz o arrodeio todo só para chegar aqui. Permita-me entregar isso aqui para o teu coração. Você sabe por quê que Ananias e Safira pararam o fluxo do Espírito? O contexto aqui fala de uma venda de propriedade. Eu não vou levar para o lado financeiro, eu vou levar para o lado espiritual. Então eu vou entregar e eu quero ver quem vai pegar. Você sabe por que Ananias e Safira pararam o fluxo do Espírito? Porque eles permitiram que Satanás ditasse o nível da entrega. Era para entregar tudo. Coral, coral. Era para entregar 100%. Eu vou dizer, você vai dizer 100%. Era para entregar 100%. Sabe por que o fluxo parou? Porque Satanás entrou e ditou o nível da entrega. Vai entregar 100%? Não. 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 Guarda 70 e leva o resto. Leva o quê? É a expressão na Bíblia. Leva o quê? Ninguém vai dar glória, mas eu vou liberar. Você sabe por que tem gente que parou o fluxo? Porque ele está querendo vir para a igreja e entregar o resto. Só cutuca quem está do lado. Ele não vai gostar, mas cutuca ele. E fala para ele: papai não quer ter o resto. Se não for 100%, ele não quer o resto. Segura. Fala para quem está do lado, vai apertar. Eu tenho um cuidado com a minha igreja, eu não vim batendo, eu estou pregando a Bíblia. Obrigado, pastor, obrigado. Não pense de outra forma, mas permita-me. Era para tu ser 100% marido. Você viu que o glória sumiu? Era para tu ser 100% esposa. Era para ser 100% obreiro.
mim e vai dizer assim: e por que que isso acontece? Porque o próprio Satanás monta uma falsa identidade. Como? Simples. Se não pegar, simples, vai para a igreja normal, canta normal, levanta a mão normal, se veste normal, mas na hora do vamos ver, eu sei que tu podia entregar mais. Você sabe por que tem casamento falido? Porque o esposo e a esposa decidiram entregar menos do que devia. Estão dando o resto para o casamento. Você sabe por que tem filhos revoltados? Porque os pais estão entregando menos do que devia. Você sabe por que tem obreiro meia boca? Porque entrega menos do que devia. Não, vou liberar, vai dar glória se quiser. Papai está dizendo: eu não quero o teu resto. Eu não quero o resto da tua força. Eu não quero o resto do teu tempo. Eu não quero o resto do teu dia. Eu quero ser prioridade. Eu quero 100%. Você quer ver? Tem muita gente voltando para casa com coisa que deveria deixar aqui. Eu vou só fazer uma pergunta. Alguém está gostando do culto? Diz amém. Tá bom? Diz amém. Lá vai. Agora imagina. Se já está bom assim, imagina se desde aqui. Todo mundo estivesse entregando 100. Levanta a mãozinha. Pastor, não entendi. Vai entender. O problema não está no fluxo. O problema não está na igreja. O problema não está no Espírito. O fluxo continua. O Espírito é o mesmo. A igreja é a mesma. O que mudou foi a tua entrega. Deus está dizendo: eu não quero o resto. Eu quero tudo. Fala para quem está do lado: entrega um pouco mais, que eu sei que você tem. Sacode ele, ele não vai gostar. Fala: entrega tudo, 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 tudo. Nós temos um sério problema. Eu sou assembleano. Irmão, eu sou assembleano até o tutano. Eu sou assembleano até o tutano. Me chamam às vezes de assembleanossauro. Eu sou bleia. Sou convencionado, tenho minha carteirinha, está tudo certo. Só que nós temos um pequeno problema. A gente acha que se o Espírito não passar por nós e não operar em nós, parece que ninguém mais é apto. Deixa eu só tirar um negocinho da tua cabeça, querido. Você não é o alecrim dourado de Jeová, tá? Tá? Bom, se você entregar menos do que deve, tem gente aí querendo entregar tudo.
Eu posso contar uma experiência que a gente... Eu posso contar um testemunho, pastor? Pode? A gente foi chamado para pregar num lugar. Estado de São Paulo. Você não vai dar glória, mas tudo bem. Eu já estou me sentindo em casa. Diz meu presidente, quem fala pouco, fala sempre, eu vou terminar. A gente foi convidado para pregar na igreja, a gente chegou na igreja. Chegou no hotel, entramos, hora que foram buscar a gente, um camarada foi buscar a gente, eu fiquei meio assim, achei um pouquinho estranho. De repente, quando eu chego, nós somos recepcionados por 3 padres. Aí eu falei, erraram o endereço. Eu falei, erraram o endereço. Eu falei, o senhor tem certeza que é aqui? Ele falou, é aqui. Na minha cabeça eu falei, não, está tudo errado. O Felipe daquele tamanho ficou pequenininho. 3 padres. Aí chegou para mim, pai do senhor, aí eu... Pai do senhor? Pai do senhor? Aqui fala pai do senhor também? Pai do senhor? Então, pai do senhor. Aí eu vi que eles viram que eu fiquei meio assim. Vou ser bem sincero, irmão. Quem é que chama a labareda para cantar num... Não é meio contraditório? Não é meio? Tipo assim, chamar eu que sou de outra pegada para... É meio estranho. De repente levaram a gente para uma salinha, eu já fui em oração. Eu já fui em oração. Ele sabe como pegar crente, estava cheio de comida. Eu falei, mas são espertos. Olhei para aquilo, a gente começou a... O sangue de Jesus tem poder, tem poder. Estou brincando. De repente eu vi que um deles chegou para mim e falou, posso conversar com o senhor? Eu falei, pode. Eu vi que vocês estão meio preocupados, eu falei, demais. Ele falou, mas posso esclarecer? Eu falei, por favor, esclareça. Ele falou, nós somos irmãos católicos. Eu falei, é? Perdoe a minha pequenez, eu nasci na igreja. Eu nunca fui para o mundo. Eu nunca entrei dentro de uma igreja, eu nunca conversei com um padre. Então perdoe a minha pequenez. Eu olhei para ele e falei, rapaz, é mesmo? Ele falou, é. Eu falei, meu Deus. Ele falou, eu sei que você está preocupado, mas deixa eu te falar um negócio. Eu falei, por favor, me fala logo. Ele falou, nós aqui somos meio diferente. Eu falei, como assim? Ele falou, é, aqui a gente já não segue mais o Papa. Eu falei, não segue mais o Papa? Ele vai dar ruim isso aí. Ele falou, a gente não segue mais o Papa. Eu falei, o que mais? Ele falou, aqui padre pode casar, inclusive esse do teu lado tem 2 filhos. Eu falei, vai me falar errado? Porque pelo que eu saiba até agora não podia. Ele falou, não, calma. Nós acreditamos que ele morreu, ressuscitou e em breve voltará. Eu falei, é? Ele falou, é. Eu falei, que mais? Ele falou, a gente crê que em Atos 2 o Espírito desceu, batizou no Espírito Santo e continua batizando. Eu falei, é? Ele falou, é, se tu não pegar, tá desviado. De repente ele olhou para mim e falou, e só para você ficar tranquilo, aqui ninguém adora mais Maria, ninguém adora mais Santa, só Jesus é adorado. Eu olhei para ele e falei, rapaz, negócio é sério, irmão. Um palco, uma rua cheia de gente. E aquela noite eu vi padre pular mais do que crente. Não, eu fiquei envergonhado. Eu olhei para mim mesmo e falei, Jesus. Aí depois eu olhei para ele, eu vou liberar para você. Eu olhei para ele e falei assim, ô pastor, ô senhor padre, vem cá. Isso aqui é uma assembleia.
Senhor, por que que o Senhor não troca a placa? O que tudo que o Senhor prega? Nós prega tudo que eu prego, o Senhor prega. O que eu vi aqui foi um culto pentecostal da minha igreja. Sabe o que ele falou para mim? Pasme, senhores. Ele falou, Jefferson, pastor, eu entendo o senhor. Eu já pensei isso também. Só que aí Deus falou comigo. Eu falei, Deus falou com você? Ele falou, falou. Eu falei, o quê? Ele falou, não, tem que deixar assim. Eu falei, por quê? Ele falou, porque quem não vai lá... Eu falei, continua. Ele falou, quem não vai lá, vem cá. E tem que descobrir que o fogo pega lá e pega aqui também. Prega céu e inferno lá e prega céu e inferno aqui também. O fluxo do Espírito não está parado. Vou falar uma verdade pro teu coração. Se você não quiser, tem gente que quer. Eu cheguei em casa, olhei para o meu presidente. A primeira coisa que eu fiz foi falar com o meu presidente. Falei, meu pastor, se sair na internet vai dar ruim. Ele falou, descansa teu coração, meu filho. Talvez o avivamento venha por um lugar de onde nós não imaginamos. Eu falei, por que, meu presidente? Eu não acredito nisso. Ele falou, calma, meu filho. Porque a gente começou a entregar o resto. A gente começou a se achar crente demais. A gente começou a se achar os super. Porque Deus só fala por mim, Deus só fala aqui, Deus só age aqui. Você acha que Deus vai engolir esse teu 30%? Não. Você está achando que Deus vai engolir esse teu 20%. E você está achando ainda muito. Não, eu só vou uma vez mesmo no mês e tá bom. Tá bom, né? Você vai ver onde é que você vai parar com essa tua entrega. Porque eu só vou no domingo mesmo e eles que... Então tá bom, você vai ver onde é que você vai parar com essa tua entrega. Papai está dizendo, eu vou começar a desmascarar os Ananias desta geração. Eu sei que tem gente preocupada, eu vou terminar. Papai está dizendo, eu vou começar a desmascarar as Safira dessa geração. Eu não quero gente com cara, com estereótipo, mas na verdade a entrega é o resto. Eu quero gente que entrega tudo. Posso terminar? Vou terminar. Sul. Se alguém pegar isso aqui, vai dar glória a Deus até o arrebatamento da igreja. Meu filho, vai dar glória a Deus até o arrebatamento da igreja. Você quer ver? É isso aí. Atos capítulo 5. Ananias fez o quê? Parou o fluxo. Fez o quê? Se não pegar, só que aí vem o capítulo 6. Capítulo 7. Eu vou até do outro lado e você não pegou. Capítulo 8. Capítulo 9. No capítulo 9 sai um tal de Saulo de Tarso. Paulo de Tarso. Sai de Jerusalém com destino a Damasco. O intuito era matar os cristãos. Mas no meio do caminho ele cai por terra. Deus dá o endereço para ele entrar na cidade. Ele entra. Eu vou liberar, Felipe. Alguém vai pegar. De repente Deus desce na terra. Entra dentro da casa de um homem e grita. Pastor, não entendi, vou liberar.
se no capítulo 5 Satanás tem os seus Ananias, o meu Deus no capítulo 9 tem os seus Ananias na terra. Cadê os Ananias do capítulo 9? Fica de pé dando glória. Você veio pregar isso, que Ananias é você. Você é o Ananias que para o fluxo, ou você é o Ananias que diz: fala que o teu servo. Você é o Ananias que coloca o mais na história? Ou você é o Ananias que diz: Deus, entra dentro da minha casa, porque tudo aqui te pertence? Ter o mesmo nome não significa ter o mesmo propósito. Teve uma vez alguém que olhou para mim e falou: pastor, se eu fosse você, eu não negociava com crente. Eu falei: por quê? Ele falou: o senhor está doido? Eu falei: como assim? Ele falou: não dá para negociar com crente, não. Eu fiquei preocupado. Depois que Deus me deu umas mensagens, eu queria encontrar ele de novo. Só para perguntar: ô querido, nós estamos falando de qual crente? Porque tem dois. O nome é o mesmo, mas o propósito é diferente. O nome é o mesmo, mas a entrega é diferente. Você consegue perguntar para quem está do teu lado: e aí? Você é qual Ananias? O do capítulo 5? Ou do capítulo 9? Eu vou provar que ter o mesmo nome não significa ter o mesmo propósito. Nem estava no script, mas desceu agora. Consegue colocar um texto bíblico no data show para mim, no telão? Consegue? Eles conseguem? Coloca lá para mim. João capítulo 12. Não, João capítulo 12, versículo 4. João capítulo 12, versículo 4. A gente tem que ler isso aqui. Porque é só tá na Bíblia. A resposta é na Bíblia. João 12, 4. Eu vou te provar que ter o mesmo nome não significa ter o mesmo propósito. Então um dos seus discípulos. Como é que é o nome do cara? Opa, certinho. Como é que é o nome dele? O que havia de traí-lo? Judas Iscariotes. O que havia de traí-lo? Eu vou provar que ter o mesmo nome não significa ter o mesmo propósito. Coloca para mim João 14, 22. Eu não vou falar nada. Eu vou deixar você ler. João 14, 22. Disse-lhe Judas, abre parênteses, não é o traidor, porque nem todo Judas é igual. Posso aliviar teu coração com o que a gente aprendeu a vida toda? Fala para quem está do lado: não tem problema ter amigo Judas. Ele só não pode ser o Iscariotes. Mania de que todo Judas é igual. Não, tem um que não trai. Que cu
culpa eu tenho de carregar o mesmo nome do traidor? Meu Deus, me deu uma mensagem aqui agora. Que Ananias é você? Porque alguém conseguiu compreender a mensagem? É meu nome aí. Porque o nome é o mesmo. A igreja é a mesma. A roupa é a mesma. O nome é o mesmo. Só que a entrega e o propósito. Pastor, que Deus nos dê membros, obreiros, que sejam Ananias do capítulo 9. Porque senão a gente está pego. Conviver com gente do lado que entrega menos do que 100%. Eu não ia falar um negócio aqui, mas se você falar que eu posso falar. Pode falar? Porque eu falei aqui, obreiro, jovem, irmão. Mas tem uma safira aqui na história. Agora apertou. Diga assim, safira. Tinha a oportunidade. Teve a oportunidade de fazer diferente. E não fez. Pedro perguntou, permita-me ilustrar. Ô Safirinha, vem cá. Ô Safira, vem cá. Tá certo a entrega que teu marido fez? Na hora, ela poderia ter dito. Como é que é, Pedro? Ele entregou isso aí? Cabra velho, sem vergonha. Deixou em casa. Ela olhou e falou, aham, tá certinho. Aí Pedro olhou e falou assim, ô Safira, você tá achando que o espírito é bobo? Você tá achando que vocês vão concordar em casa pra mentir pra ele? E ele não vai descobrir? Lá na nossa... aqui provavelmente também tem esse hábito. Lá para ser consagrado, o pastor conversa com a esposa. Geralmente, o pastor chama a esposa de quem vai ser consagrado. E aí pergunta para ela, ô irmã, como é que é o fulano? O fulano é crente? O que tem de Safira? Aham, aham. É bom pai? Aham, aham. Trata bem a senhora? Aham, aham. Tudo combinado. 2 anos depois, se descobre. Espanca filho. Trata mal a esposa. Compra e não paga. Vou liberar uma palavra, tá, irmã? Deus vai requerer da tua mão tudo o que você encobriu desse Ananias que está do teu lado. Esse é balela. É salvação individual. Ok. Ok. Você vai ver para onde é que você vai encobertando essa mentira. Camarada quer pagar de santo aqui no altar. Não ora, não jejua, não lê Bíblia. Só coloca o terno na hora de vir para a igreja. Não tem vida com Deus. Acha que a gravata torna ele mais santo do que os outros. Vou liberar uma palavra. Ou você se posiciona, ou Deus vai começar a tirar os interruptores da terra.
cutuca quem está do lado e fala: vai começar a apertar lá em casa. Fala para ele: não vai passar nada. Eu vou entregar tudo. Vou te denunciar. Tem gente preocupada, pastor. Posso falar a verdade, irmão? Ainda bem que... Meu Deus. Ainda bem que eu estou pregando para gente séria. Mas, irmão, se alguma mulher de obreiro resolve abrir a boca... Eu estou numa escola bíblica. Antes de vir para cá, ontem eu ouvi meu presidente. Eu vou de novo. Se tem algumas mulheres aqui que resolve se posicionar e abrir o bico, a boca, o ministério do Ananias vai cair, viu? Eu vou perguntar de... Irmão, eu corro o risco de nunca mais voltar aqui. Não faz isso comigo não, pastor Nevis. Eu quero voltar. Mas deixa eu ser sincero. Eu estou falando... Irmão, desde o início eu estou pregando. Fluxo, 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 fluxo. Parar o fluxo. Atos 2, capítulo 5, eu fui até no 9, eu expliquei, está no fluxo. Aí, é sério mesmo, irmão, que eu vou cobrir isso aqui e vou deixar quieto só para agradar você? Não, irmão, passou o tempo que eu pregava para fazer agenda. Ou eu não prego, não, irmão, eu prego para entregar o recado. Se Deus me trouxe até aqui, é para entregar o recado. Tem gente dando glória a Deus aí, mas quando chegar em casa tem que acertar as contas. É porque é fácil, o rei come aquele, fica, agradeço. É. Mas chegar em casa, tua mulher vai pegar você. Pastor, eu queria que Deus me desse uma visão ampla de alguns carros hoje voltando para casa. As mulheres dentro do carro. É, né, Ananias? Aí ele vira e diz: Safirinha. Aí os dois dizem assim: vamos entregar tudo. Tem. Vai ter consagração, né? Domingo, né, pastor? Pela manhã. Ó. Oh. Em jejum. Domingo pela manhã. Hoje é sexta? Ó. Oh. Tem amanhã, viu? Fala um negócio. Não, mas tô falando sério. Não deixa o óleo cair sobre a tua cabeça. Sendo mentira. Teve gente que saiu de casa e falou assim: rapaz, eu vou lá cantar labareda e depois eu volto para casa. Deus te trouxe para te pegar aqui hoje. Você falou: vou lá cantar, mas a igreja será arrebatada, vou fazer um stories e caio fora. Deus falou: é, né? Eu quero fazer uma oração com a permissão do pastor. E a minha oração é sincera. Eu não vou pregar sobre isso e vou orar para Deus te dar um carro novo. Não vou fazer isso. Eu vou orar pelo propósito da palavra. E a primeira pessoa que eu quero orar esta noite é para você que talvez saiu, se afastou, você se decepcionou com a igreja, se decepcionou com pessoas, você recebeu um não e tratou de uma forma diferente. Talvez você está magoado, triste,
longe, afastado, decepcionado. Mas eu tenho uma palavra para você. Jesus veio te dar um abraço essa noite. E Deus fala ao meu coração. É uma escola bíblica isso aqui. Mas tem muita gente para voltar para Jesus aqui hoje. Deus fala ao meu coração que tem muitas pessoas que precisam voltar para casa. De verdade, eu não preciso pregar tudo de novo. Eu já preguei. Eu estou aqui, acho que há mais de uma hora falando. Já deu meu tempo, eu quero terminar. Mas deixa eu falar para você. Não volta para casa entregando menos do que você pode. Deus conhece a tua entrega. E é por isso que eu vou fazer uma pergunta. E Deus espera um posicionamento teu. Jefferson, eu estou afastado da igreja. Jefferson, eu nunca levantei a mão para confessar Jesus como Salvador. Porque tem gente que acha que filho de crente, crentinho é. Não, irmão, tem que aceitar Jesus, viu? Jefferson, eu nunca levantei minha mão para confessar Jesus. Jefferson, eu me afastei, estou afastado. Eu nem sei o que eu vim fazer aqui hoje. Pois é, está na hora de você voltar. Se tem alguém que quer voltar para Jesus, ou quer confessar Jesus como Salvador, se você tem esse desejo no teu coração, e você quer fazer isso agora, se você quer voltar para Jesus agora, se você quer aceitar a Jesus agora, eu quero que você sinalize levantando uma mão para cima. Jefferson, eu quero voltar para Jesus. Levante a mão. Vamos fazer o seguinte. Você que levantou a mão lá atrás, aqui, tem na galeria, porque Deus falou ao meu coração que tem. Eu sei que tem, e eu vou esperar você descer. Mas se você levantou a mão dizendo, eu quero voltar para Jesus, eu quero aceitar Jesus, é quase impossível você chegar aqui na frente. Mas nós vamos abrir o corredor. E você vai vir aqui na frente agora, porque eu quero orar por você. Jefferson, eu quero voltar para Jesus. Corre aqui na frente agora. Eu quero aceitar Jesus. Corre aqui na frente agora. Aproveita, irmão, que está vindo gente aqui. Já sai do lugar e vem. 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 Um, dois, cadê a terceira pessoa? Vem, minha filha. Vem, vem chorando mesmo, é isso aí. Cadê a quarta pessoa? A quarta chegou? A quinta chegou? Cadê a sexta pessoa? Eu quero que você saia do seu lugar e venha aqui na frente agora. Cadê a sexta pessoa? Cadê a sexta pessoa? Irmão, se eu falar o número que tem para vir aqui, vocês vão ficar assustados. Então eu vou continuar aqui mais um pouquinho, porque eu sei que tem. E eu posso falar, você está disfarçado de crente, você está igual a Ananias. Você vem na igreja, você levanta a mão para dar glória a Deus. Só que você tem que aceitar Jesus de novo, que você está meio afastado mesmo. E se eu fosse você, esses dias eu falei sobre isso. Eu fui ministrar na vigília do Bom Samaritano e Deus me levou a esta reflexão. Porque
O que a menina falou para Naamã foi: lá em Samaria tem um profeta. O que ele criou na cabeça dele foi outra coisa. Porque o que você cria na tua cabeça com o que é pregado aqui é responsabilidade tua. A gente só aponta o caminho. A menina só apontou o caminho. Eu vou liberar essa pérola para você pegar. Aí lá foi o Naamã, leproso. Rapaz, aí ele chegou e falou assim: é, no mínimo, a hora que eu chegar, ele vai orar, vai colocar a mão sobre minha lepra, vai me dar um abraço. Isso, vem meu, vai vindo. Su, no mínimo, ele vai orar, vai colocar a mão na lepra, vai me dar um abraço e vai dizer: está curado. E eu preguei dizendo que já está provado ao longo dos anos que a igreja sabe abraçar e sabe orar, sim ou não? Só que para leproso não tem abraço e não tem oração, tem água. Eu sei que está, irmão, se eu te falar o número que tem que vir aqui. Eu posso pedir um favor? Eu posso pedir um favor? A atitude de abraçar, quando a pessoa vem na frente aceitar Jesus, é nobre. Nós ensinamos isso. Quando vier alguém na frente, vem junto, apoia, dá um abraço. Mas eu sei que não vai comportar esta frente de pessoas para voltar para Jesus. Então eu quero só os pródigos aqui. Os que vieram para abraçar, dão uma guardada ali, que depois que eu orar, vocês abraçam eles. Eu só quero quem está voltando para Jesus aqui na frente, porque eu estou esperando você. Eu estou esperando. Vai lá, só quem está voltando para Jesus aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já são 10. Vem um pouquinho mais para frente, vem para frente. Isso. Fala para alguém que está do teu lado: me ajuda em oração, fala para ele aí. Vamos interceder para quebrar as cadeias. Isso. Jefferson, vem meu filho, vem, vem, vem. Abre o corredor aí. Chegou o 11. Está chegando o 12. Eu sei o que Deus me falou. E eu vou até onde Deus me falou. Tem 12. Vem. Jefferson, eu estou precisando aceitar Jesus mesmo. Eu já venho para a igreja. Eu me visto como crente. Eu até falo a paz do Senhor. Mas Deus sabe que eu preciso me reconciliar essa noite, porque eu estou entregando menos do que devo. O difícil não é mergulhar, o difícil é quebrar o orgulho antes do mergulho. Agora, quem mergulha, vem minha filha, vem. Quem mergulha sai limpo, quem mergulha sai sarado. A 13ª chegou, a 14ª está vindo, a 15ª está vindo, a 16ª está vindo, 17º, 18º, 9º, 20. Você não está dando glória a Deus porque não quer. Vai espalhando aqui, ó. Vem para frente, espalha aqui. Vem para frente, vem para frente. Sai do teu lugar e vem. Isso, pode levar eles mais para o lado. Vem, vem. Já desceu da galeria a pessoa que Deus falou para mim? Já desceu? Porque tem da galeria para descer. De vez em quando Deus me fala um nome. E se Deus me falar teu nome, vai ser vergonhoso para você, tá? Acabou de chegar. Tem para descer da galeria, me avisa a hora que descer. Não sei por onde você vai. Vem meu filho, vem minha filha. Deus esta noite marcou o encontro com os Ananias. Você vai voltar para o fluxo do Espírito hoje. Jefferson, eu preciso me reconciliar. Sai do lugar e vem agora. Eu vou contar só para tua fé aumentar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 23. Cadê a ovelha de número 24? Vem. Irmão, é sério. E eu preciso que você venha. Teu coração está queimando. Você sabe que é para vir. Se alguém cutucar você aí porque quer vir na frente, irmão, dá lugar para ele passar. Cadê a 24ª? Sai do lugar e vem, vem. Vem, corre aqui agora, aqui na frente. Vem, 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 vem. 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 24, 25, 26. Vem. 26, 27, 28, 29, 30. Vem, vem, vem. Vai ser renovado aqui na frente. Vocês não estão entendendo. 31. O Rabai Jorro comandou Ramachandara. Vem. Vem. 32. 33. Quatro, 35, 36. Aproveita. A da galeria desceu aqui. 37, 38, 39. Se tu não abrir a boca pra dar glória, eu vou aí. Anai jorrecamanda na machúria. A informação que eu recebi aqui é que tem gente tentando descer e não está conseguindo. Você vai conseguir, deixa ele descer aí. Deixa ela descer. Deixa. Abre o corredor, ela está vindo para Jesus. Vem, meu filho. Vem. Eu amo pregar para quem é sincero. Eu não prometi carro para ninguém. Não falei de chave para ninguém. Eu falei que Deus ia pegar os Ananias e as Safira. E olha o que Deus está fazendo aqui esta noite. Prega a palavra. Está vindo ali. Está vindo ali. Está vindo ali. Vem. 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 Deus fala ao meu coração. Eu tenho um pedido para fazer. Quem é batizado no Espírito Santo, esqueça o idioma da terra agora. Eu vou te dar um minuto para você esquecer a língua portuguesa. Comece a falar em língua estranha agora. Rabakala Mashuri de Kandaramaha. Não, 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 você vai ver o que Deus vai fazer aqui agora. Abre a boca para falar mistério, vai. Vai. Rabacandorama, shuribikandaramaha. Terikalamandorama, tikolamandarama, shai. Pega. Pega. Tá pegando lá em cima na galeria. Tá pegando lá em cima. Tá pegando aqui na frente. Pegou. Pegou.
Levanta a mão que lá vai a notícia. Se tu não pegar, tá desviado. São pelo menos 50 pessoas aqui na frente. Quem tem glória, quem tem glória, quem tem glória? Entrega, entrega, entrega. Não se frustrarão, não se frustrarão os planos de Deus. Ninguém impedirá. Pode o vento soprar, a terra pode se abalar, mas os planos de te levantar. Mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá. Quando passares pelas águas, eu estarei contigo, filho. Quando passares pelo fogo, ele não te queimará, pois eu estou contigo, filho. Eu estou contigo, filho. Eu estou contigo, filho. Eu estou contigo. E se teu barco parecer que vai naufragar, está balançando pra lá e pra cá, está causando medo em teu coração, está causando dúvidas, cadê Jesus? Mas olha só quem vem aí, andando sobre as águas, parece que é Jesus. Andando sobre as águas, está dando uma ordem para o vento. Sou eu dono do tempo, sou eu dono daqui, sou eu dono do mar, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Falar um negócio. Eu tenho um pastor que me ensina sobre horário. Já era pra eu ter entregado o microfone faz tempo. Só que eu vi um negócio de Deus. Eu tô sendo direcionado. Quebrar um protocolo essa noite, mas é um protocolo que eu vou quebrar porque você vai entender o que Deus vai fazer. Com a permissão do presidente, se ele me liberar, já são mais de 50 pessoas aqui. Só que Deus, eu falei para vocês que se eu falasse o número, vocês não iam acreditar. O número não chegou e eu sou sensível. Deus falou para mim que tem e eu não sou teimoso. Vamos fazer o seguinte: se o presidente me liberar, eu vou pedir para organizadamente as 50 vem que subir aqui, meu presidente, e ficar aqui em cima por enquanto, até para que eu peça para as outras irem aqui na frente. Ok? Porque vamos fazer o seguinte: vamos entrar por um lado apenas, porque só vai subir quem está voltando para Jesus e aceitando Jesus, e os meus irmãos vão me ajudar a contar novamente. Acho que pode deixar dessa forma. É, pode deixar dessa forma. Isso, porque as pessoas vão vir apenas aqui, vão ficar por aqui. É só um pedaço de tempo. Porque vai vir mais pessoas, né? Podemos fazer por esse lado aqui, e elas vão vindo lá para aquele canto, ficam aqui nesse cantinho. Ou pode subir por lá, que já está lá daquele lado. Sobe desse lado aqui e vai organizando nesse canto aqui para mim, o mais amontoado possível aqui. Isso, e vai contando as pessoas que estão subindo. Já são 4, 5, 6, 7. Me ajuda a contar. Isso, e fica tudo no cantinho. Vai lá. Só quem está voltando para Jesus e aceitando a Jesus. Vai. Aperta aí. Aperta.
coisa rápida. Aperta. Tá faltando glória. Jefferson, que loucura é essa? Eu só abri esse espaço porque tem mais pessoas para vir aqui. Eu vou repetir a frase: vestida de crente. São pessoas que precisam voltar para Jesus de novo. Eu vou falar de novo: pessoas que precisam voltar para Jesus de novo. Você tem que voltar para Jesus hoje. Você está afastado. Você está na igreja, mas você está afastado. E se você for sincero ao Espírito Santo e não mentir ao Espírito, como fez Ananias e Safira, você vai dar um passo aqui na frente agora, porque eu quero orar por você. Onde é que estão as outras pessoas? Onde é que estão as outras pessoas? Eu estou te esperando aqui. De verdade, vamos rapidinho para a gente orar. Eu estou te esperando aqui. Eu estou te esperando aqui. Vem, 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 ok? Vem, meu filho, vem, eu estou te esperando. Jefferson, mas me conhecem, não me importa. Abre o corredor, vem, a hora que não couber mais, a gente vai colocando aqui na frente. Vem, sai do lugar e vem, sai do lugar e vem. Deus falou para mim. Nós vamos cantar no céu. Nós vamos cantar no céu. Nós vamos cantar no céu. Tem que ficar de pé, senão não vai caber. Nós vamos cantar no hino da vitória. Vem, já fica de pé. É nobre se ajoelhar, mas eu sei a quantidade que vai vir. Nós vamos cantar. Fica aqui, ó, para vocês serem contados. Vem, vem, vem. Vem, sai do lugar e vem. Vocês já perderam a conta, né? Me ajuda, vai. Vem. Nós vamos cantar no céu. Nós vamos cantar. Vem pra frente. No céu. Nós vamos cantar o hino da vitória. Nós vamos cantar. E quando eu chegar no céu, sai do lugar e vem. O resto do meu Deus eu quero ver. E quando eu chegar lá em Israel, o grande Deus irá me conduzir até a mesa da Santa Ceia. E lá no céu ele vai me receber. E quando eu chegar, eu tô te esperando aqui, de Deus, o mesmo Deus irá me julgar. Ao ver as obras que eu fiz, o céu inteiro ele vai me apresentar. Deste lado aqui, tu pode prosseguir. Do lado de lá, você pode dançar. Aqui na minha frente, tu pode passear. Vem, minha filha! Você pode andar. Lindo céu, eu quero ir pra lá. Lindo céu, e lá eu vou chegar. Lindo céu, vem. Lá no céu eu vou cantar. Vem, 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 vem. Espalha aqui, gente, vem. Chegando mais alguém? Vem, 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 vem. Isso, isso, isso. Deixa eu ficar lá neste lugar todos os dias da minha vida. 83. Uma coisa. Lugar, todos os dias.
sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito Segura. Bem. Segura! Você não está entendendo o que Deus está fazendo aqui. Chegou mais alguém desse lado aqui? Vocês me ajudam? Chegou aqui? Chegou que veio desse lado? Quantas pessoas pelo menos veio desse lado? O corredor está aberto. Eu estou esperando aqui algumas pessoas para a gente fechar. Porque eu quero orar. Gente, eu não entendi. Nós estamos em 87 pessoas. Não, seu meu. Eu não vou te perder para Satanás, não. Você vai vir, vem. Vem. Vem, minha filha. Vem, minha filha. 88. Eu estou te esperando aqui para a gente fechar a contagem. 88. Você está aqui. Você está aqui. É só sair do lugar e vir. 88. 89. 89. Cadê a 90? Eu sei que tem 100. E a hora que chegar em 100, tu vai dar o maior grito de glória. Não, você vai ser renovado aí no banco. A 90 já chegou. Falta 10. Sai do lugar e vem. Você está aqui. Teu coração está queimando para voltar para Jesus esta noite. 90. 91. 92. Meu Deus, tem que estar muito gelado para não entender isso aqui. 92. 93. 94. Me ajuda, porque quando chegar em 100 eu vou pular. 94, cadê você? Vem. Vem, eu tô todo arrepiado. 95. 96. 97. 98. 98, 98, segura. A hora que chegar em 100, você vai explodir aí. Tem gente que tá igual a panela de pressão, eu tô do mesmo jeito. A tampa da chaleira vai voar. 98, eu tô te esperando aqui. Falta duas. Falta duas. Cadê a 99? Cadê a centésima? Você vai sair agora do lugar e vai vir. Urabacalabachanda rabaca. Cadê? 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 99. Sai! Me envolva com tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Seu descer. Deixa o céu descer. Deixa o céu descer. Deixa o céu descer. Yeah.
estende a mão para cá. Chegando gente, você não entendeu? Já passou de 100 pessoas aqui. Com a mão estendida, estende a mão, por favor. Senhor, eu preguei a tua palavra do jeito que o Senhor mandou eu pregar. Eu creio que os céus estão em festa. Só que a tua igreja também está. São mais de 100 pessoas. Mais de 100 pessoas nessa escola bíblica numa sexta-feira à noite. Retornando para Jesus depois de ouvir que eu não posso interromper o fluxo do Espírito. Ah, eu te sinto neste lugar. A minha oração é: escreve o nome deles no livro da vida. Da força e da graça, ajuda os teus filhos e que o teu nome em tudo seja glorificado. Enquanto a igreja de mão estendida para cá está liberando palavras sobre a vida deles, eu sei que o grupo de louvor vai cantar mais um pedacinho e eu quero que você seja renovado no seu espírito esta noite, porque Deus está dizendo a muitos corações: você está voltando para o centro da minha vontade. Você está voltando para o fluxo do meu espírito. Você não é o Ananias do capítulo 5. Eu ainda tenho um propósito na tua vida. Canta, meus filhos. Eu ainda tenho um propósito na tua história. Quem pode adorar Jesus?